gente, e aí, tudo beleza? Olha nós aqui de novo, mais uma gameplay pro canal LW Games, é isso aí. Euro Truck Simulator 2, a sua versão 1.35, gente, ainda não saiu 1.36, mas deve estar a caminho aí, deve estar a caminho. Vamos lá, estamos aqui no mapa EA, EA Bus, né, com a nossa série Oiapoque Achui, né, gente. Então nós estamos aí na cidade, no município de Santa Rosa aqui, já pertencente aí a Rio Grande do Sul, né? Estamos no Rio Grande do Sul já. Então galera, faltando aí alguns quilômetros, para ser exato mais 419 quilômetros, a gente está chegando ao nosso destino. Não vou nem perder tempo para a gente não ficar prolongando, né? Gente, eu parei o ônibus agorinha, um pouquinho que eu fui ali e voltei, já tá chovendo. Ah, belezura, hein? E... desfruta da viagem. Belezura, rapaziada. Vamos lá. Vamos viajar debaixo de chuva, hein? Gente, vamos lá. Esse é o 15º capítulo, nossa série está chegando ao fim, galera. Tá chegando ao fim aí. Nossa jornada do extremo norte ao extremo sul está chegando ao fim. Nós estamos aí já no último estado aí para a gente chegar à cidade, ao município de Chuí. Então nós vamos... é, jurava que esse carro tinha deixado a gente ir. Vire à direita. Então vamos lá, galera. Eu saí aqui, né? Gente, voltando a falar no que eu falei no comecinho, do ponto 36. Eu queria adentrar aí. Gente, tá chegando no ponto 36, galera. Tá chegando. Chegando. Lembrando que o America Truck Simulator já está na 1.36 Open Beta. Tá aí a Open Beta, viu, galera? Aí galera, tá que chove, gente. Voltando aqui ao assunto do nossa série, galera. Prepare-se para virar à direita. Eu disse que a gente ia terminar em 15 capítulos, mas infelizmente eu vou acrescentar um capítulo extra aí, o 16º capítulo, que é o capítulo final aí. A gente vai estar fazendo aquela média de toda a viagem, de tudo que aconteceu. É, dos caixas do veículo. Vire à direita. Os quilômetros rodados, nós não tá fazendo essa. Ah, que beleza, hein? Tem que morrer. Só pega um carrinho atrás, tem que ver. Um Jeep. Um Renegade atrás de mim, né? Carrinho deixou nós ir, vambora, né, galera? Então é isso aí, galera. Então a gente vai estar fazendo aí no finalzinho aí essa média de tudo que aconteceu. Nós vamos pegar todo o itinerário que nós fizemos aí, vamos demarcar o itinerário e vamos fazer aí a soma de toda a quilometragem rodada. Beleza? Chuvinha tá caindo, hein? Ó, vende uma placa aqui, galera. Vocês viram ali? Uma ponte bacana, hein? E meu ônibus agora, vocês podem morrer nessa parte desse capítulo aqui. Não é possível que vai ficar morrendo agora chegando, hein? 31% de dano. É, esse 1% ali foi desgaste do pneu, né? Eu não lembro de ter batido pra danificar o ônibus.
Ai, que beleza, a buraqueira que tá aqui, galera. Ó. Ó, a buraqueira. Eita lasqueira, hein? Chegamos em Santo Ângelo. Eu acho que eu já passei nessa cidade de Santo Ângelo. Não apareceu pra mim, nem apareceu. Nem reparei, galera. Obra em cima da ponte, que beleza, hein? Que beleza! Lá, né? Ijuí, rio aí, ó. Ponte sobre o rio Ijuí. Ah, que bonito, hein? Rapaz, ó, trovejante com força. Ninguém atravessando. Bora. Fernando hoje tá calado até agora, não fala. Vire em frente e depois vire à direita. Ah, sabia que você demorou a falar na rotatória, hein? Vire à direita. Então a ré aqui vai pegar na placa ali, ó. Olha lá, já esbarrei na placa. Ô, Laura, acabei de falar. Essa rotatória ela é muito apertada, olha aqui. Quase que eles não fazem a curva nela. Imagina fazer uma curva na bitrem nessa ponte, nessa rotatória, hein? E a buraqueira continua, ó, ó, ó. Nós, hein? Mais buraco, ó. A diferença da vegetação aqui do sul, gente, é mais florido comparado ao nordeste, vocês repararam aqui? Tem mais flores, tem mais campos verdejantes, né? Siga em frente. Estamos em Cruz Alta. Prepare-se para virar à direita. Com 330 quilômetros a gente chegar ao nosso destino. Vire à direita.
Ah, meu feedback, senão já abriu. Vai. Vamos lá, galera, 335 km. Para de chover já, hein? Vamos ver. Vale bonito, hein, galera? Olha. Esse é o nosso Brasil aí aos olhos do Mapeá. É, rapaziada. Falei bonito agora, hein? Falei bonito. Lá vai o Fusquinha, Fusquinha, bateu, subiu na quebra, ó. Rapaz, me largou para trás ali, você viu? Tá na faixa do... Opa! Quase que deu, hein? Tá vendo? Fazer besteira, isso aqui dá, ó. Quase que eu faço besteira. Né?
quebrar a regra de trânsito aí, ó. Tá. Prepare-se para virar à esquerda. Ih, deve muito esquecer do radar de 50. Vire à esquerda. Município de Santiago. Santiago aí. Ó, estrada, acelera aí, meu filho. O cara tá parando na minha frente praticamente aí. Agora ele corre, né?
pegamos o município de Santa Maria. Santa Maria. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita e depois continue em frente. Siga em frente. Vire à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Siga em frente. Sigo em frente, mas um sinal fechado no meio da rodovia. É, galera, estamos chegando aí, 146 km faltando. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Siga em frente. Thank you.
Cachoeira do Sul, galera. Siga em frente. Sigo. Passa direto. Rapaz. Olha como tá escorregando, gente. Vocês viram como é que escorrega com a colagem? E a chuva não cessa, né, galera? Siga em frente. Galera, estamos chegando aqui ao nosso destino. Prepare-se para virar à direita. Destino final aí dessa viagem. Vire à direita. Vire, Fernando, vire à direita. Nós chegamos a Caçapava do Sul. Município aí lá do Rio Grande do Sul. Ó, gente. Gente, lembrando que nós estamos chegando. Prepare-se aqui. Prepare-se para virar à direita. Nós vamos finalizar a nossa viagem aqui nesta cidade agora. Essa gameplay. Vire à direita. Capítulo 15, esse capítulo aqui, né? Então, o que acontece? Nós vamos fazer o 16º. Aqui termina o percurso. Fazer o 16º capítulo aí, galera. Pra gente finalizar mesmo a nossa viagem. Beleza? Vamos lá, vamos parar lá no cantinho. Thank you.
galera, nós chegamos ao nosso destino em Caçapava do Sul. Vamos lá. Então, vamos ver quantos quilômetros que falta ainda pra gente chegar em Chuí, pra gente finalizar essa jornada, essa série aí, né, galera? Então tá faltando aí 448 km, galera. Então vamos fazer o seguinte: próxima gameplay, nós vamos terminar essa viagem, tá, galera? Se a gente não pegar uma viagem aí que vai também aí, a gente não pegar viagens aí, pelo menos até Rio Grande, que eu queria ter pego uma viagem. Vamos ver se a gente vai conseguir alguma coisa até Rio Grande. Vamos ver se a gente tem, se tem alguma coisa aqui na rodoviária. Se não tiver, gente, o que acontece? Eu vou bater no lata. Boa viagem. Tá aqui pra Chuí, que ele já tá com rota ali, tá vendo? Vamos ver o que a gente tem ali de viagem. Duas rotas ali, vamos ver pra onde que são essas viagens aqui, né, galera? É subindo as duas, né? São Paulo, Atibaia e Taubaté. Então nós não vamos subir. Então o que nós vamos fazer? Nós vamos descer batendo lata. Deixa eu ver se tem outra empresa aqui que a gente pode estar olhando nessa cidade, galera. É, tem aqui essa daqui, né? A Expresso Tavares. Vamos ver se é alguma coisa da Expresso Tavares. A gente acha alguma coisa aí ao nosso destino. Se não tiver, galera, o que a gente vai fazer? A gente vai bater lata até Chuí. Vire à esquerda. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Se a gente não encontrar nenhuma viagem, a gente vai bater lata até Chuí. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Tavares é lá, né? Cá não. Ah, não. Na frente, eu não vi nada. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Aqui na Expresso Tavares não tiver nenhuma carga de passageiros aí. Como essas três cidades que nós vamos passar, gente, não tem jeito. Nós não vamos pegar mais nenhum. Valeu, moço. Calculando uma nova rota. Aqui não tiver passageiros pra... Da Guaína já passamos, né, galera? Então nós não vamos pegar carga aqui em... Posso estar te contando, gente? Deu branco agora? Rapaz, que doido! Em Caçapava do Sul, nós não vamos pegar passageiros aqui, galera. Então eu vou só retornar meu ônibus aqui, vou... Faz um retorno na frente, faz aquela volta ali. A gente finalizar aí, eu vou deixar o ônibus ali na beira da estrada. Opa, olha o Lauro batendo. Não pode bater não, Lauro, senão o carro estraga, mas nós tá chegando. Uai.
Então, galera, eu vou parar o ônibus aqui na beira da estrada. Nossa senhora, o que, eu tô arrumando aqui, velho? Pior que tem essa freia, parece que tá escorregando. O carro não quer parar. Vou estacioná-lo aqui. Um lugar bacana pra estacionar. Vire à esquerda. Só um lugar para estacionar, a gente vai encerrar essa viagem aqui, galera. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Não passei. Vou parar aqui no passeio, galera. Não posso, não gosto disso não, mas eu paro, só vou ficar estendido. Mais ainda. Então tá aí, galera. Parei o ônibus aqui em cima do passeio. A gente vai finalizar a nossa gameplay, essa 15º capítulo por agora. E eu volto com o 16º capítulo pra gente fechar essa viagem. No finalzinho a gente faz aquela média de tudo que a gente fez aí. Beleza? Gente, fique com Deus, até o próximo nosso vídeo, se Deus quiser, e eu fui, valeu!